foto com ele. Nosso amigo Boizinho, esse daí tá em dia, que tem. Alegria do Robertinho, do Negão, aí dá uma olhada aí, ó. O Negão, olha lá o sorriso do Negão. Olha lá, olha lá, o sorriso do Negão. Ô, Roberto! Roberto! Ô, Roberto! Roberto! Olha lá o Robertinho, olha lá o Negão. Olha lá, olha lá. O Roberto tá na alegria, olha os olhos. Olha os olhos do senhor, olha lá.